Chegamos aqui no Salto Puxa Nervos, a gente vai ficar aqui no camping que tem no Salto, é praticamente um wild camping. A gente está aqui embaixo, ó, tem bem pouquinhas pessoas aqui, estão acampando e aqui atrás está passando o rio e lá a gente vai ver a cachoeira agora, já. Deixamos o combão lá, galera, e já estamos fazendo trilha aqui, uma trilhazinha curtinha por enquanto, no meio do nada. Tem bastante bicho. Tem bastante besouro desse tamanho assim, ó. Tem bastante bicho, tem bastante besouro. A Patrícia tem medo de besouro. Parece que besouro não faz nada, né? Mas ela tem medo. E agora a gente já tá chegando na cachoeira ali, na frente. Então, a gente acabou de chegar aqui no Salto, já são mais ou menos mais 6 da tarde, 6h30, já tá finalzinho do dia, tem pouco sol, a gente já veio contemplar essa lindeza, mas amanhã a gente vem aqui com sol para mostrar para vocês. Agora partiu para Kombi, fazer uma jantinha, dormir para amanhã cedo contemplar mais cachoeiras lindas. Aí nosso rango de hoje, um estrogonofe com batata palha, arrozinho, wild camping. Bom apetite. Isso aí. Ternozinho, tá bom aí o rango? Tá uma delícia. Quem que fez? Eu. Ah, então tá bom, né? Ah, arrozinho temperadinho, ó, da hora. Muito bom. The next day. Aí galera, spoiler da nossa mesa aqui, na nossa cama. A gente vai fazer um vídeo sobre isso, mas a gente já tá usando, ó. A gente não tem todo, tá batendo sol ali, ó, aqui tem uma sombrinha, então já vamos dar Olha aí, aqui, ó. Como a gente não tem todo, estamos aqui na sombra ali. E olha o ambiente do lugar, olha só. Aqui atrás já tá o rio, barulhinho de água correndo. Bem gostoso. A trilha que dá acesso aqui à cachoeira de Puxa Nervos. Tá lá ela lá, ó, a cachoeira. A gente passa aqui por uma pequena propriedade. Isso daqui e uma caminhadinha ali de 5 minutinhos ali no meio do mato. Já estamos lá. E agora, depois desse café da manhã ali que a gente tomou ali, que vocês já viram um spoiler da nossa mesa nova, a gente veio contemplar a cachoeira Puxa Nervos com sol. Ontem a gente chegou, já tinha saído o sol, estava bonito e agora tá mais lindo ainda, gente. Olha que coisa mais linda. The Barney's gonna skew. The reporters have a challenge you. Anyone got some extra gear? For short cargoes, full wet suits. Maybe even a single sock. Anything to cover up that junk. Hanging loose on the party way. Let's hang ten over the other way. Hanging loose on the party way. Must hang tips. He's hanging easy. Aí galera, a Patrícia embaixo do Salto Puxa Nervos, última cachoeira do dia, última cachoeira do ano. Então aí galera, uhul! Vamos juntos!
liberou aqui um quiosquinho, a gente trocou de lugar. Já tá ali passando repelente, que tem bastante bicho. Mas aqui, ó, quiosquinho, a Kombi fica bem na frente. Aqui dá pra fazer uma fogueira. Hã? Ó, a galera ali pegando lenha aqui pra nossa fogueira de virada de ano, nosso Réveillon. E super tranquilo. E lá vai a combosa, ó lá, ó. Vai que vai. Foi que foi, ó, já tá lá em cima. Aí galera, nossa casa nova, a gente tava lá, a Patrícia já falou, né? A gente tava lá, ó, do lado do banheiro. Agora a gente mudou pra cá no quiosquinho e já estamos produzindo aqui, ó. Frios, Salaminho, queijinho, butuca e rapidez. Queijo e tomate. E ó, o visual aí do quintal de hoje. Pleno contato com a natureza. A gente não tem carne hoje porque a gente não tem geladeira, mas se tivesse já estaria assando aqui na churrasqueirinha aqui do lado, olha só. E aí, Japa, tá difícil a vida? Não tá fácil. Salaminho, Queijinho, champignon, ó que chique. queijinho, É só porque é fim de ano, hein? champignon, cervejinha, opa beer. Não tá fácil. E pensar que segunda-feira tem que voltar ao normal. Não é segunda, é quarta? Ah, é quarta, né? Sei lá, já tô perdido. Pensar que tem que trabalhar ano que vem, galera. E vai rolar aqui um estrogonofezinho de frango que a gente vai fazer aqui para acompanhar a ceia da galera. A gente tá aqui fazendo no nosso fogareiro mesmo. A galera já fez um fogo ali, já fizeram um fogaréu, na verdade. Acho que a gente vai passar o ano novo junto com eles ali, ó. Tomar um banho e daqui a pouco chegar ali pra curtir a virada do ano. Galera, seguinte, fui tomar um banho ali agora e cruzei os loucos ali da fogueira. Os caras, sei lá qual que é, mas os caras até convidaram a gente pra passar a virada do ano lá com eles e tal. Eles estão a tarde inteira montando aquela fogueira ali, fizeram uma fogueira tipo fogueira de festa junina mesmo, né? E agora a gente falou, os caras acenderam a fogueira ali já, né? E tá cedo ainda, cara. Falta uma cara ainda pra meia-noite. E daí agora os caras foram buscar mais lenha. Eu fui no banheiro tomar um banho, encontrei o cara ali. Ô, cara, a fogueira acendeu sozinha, você acredita? Cara, e choveu à tarde, não Choveu tinha à noite, possibilidade choveu à tarde. de ter brasa ali, eles fizeram a fogueira que assim pegou fogo, não tinha possibilidade, não tinha nada embaixo. Tinham feito fogueira no dia anterior, mas não tinha mais nada, tava limpo, fizeram a fogueira ali em cima e deixaram ali, todo mundo tava aqui tomando banho, cada um fazendo a sua jantinha aqui pra juntar, de repente a fogueira pegou fogo. É, os caras fizeram fogo ontem lá, mas depois de ontem à noite já choveu. Choveu ontem à noite, choveu hoje tarde. De dia. E eles montaram lá, tava seco, agora do nada a fogueira pegou fogo ali, galera. E tem o seguinte, a galera fala aí, não sei se tem uma lenda aqui, não lembro ao certo em qual dos dois saltos aí que dizem que aparece um padre aí de noite e fica pairando na cachoeira lá. Agora a gente não sabe se é aqui no Puxa Nervos ou se é lá no Santa Rosa, mas a gente vai deixar aqui escrito aí pra ver em qual das duas cachoeiras que aparece esse padre aí. Mas foi louco, a galera foi pegar mais... Não, pegou fogo mesmo, levantou a labareda, a gente filmou o fogo. Antes que a gente achou, a galera acendeu o fogo cedo, aí filmamos.
Nessa imagem não ficou muito boa, eu falei, mas Não, tá gravado. Eu filmei Ah, depois. tu filmou depois? Uhum. Então Com fogão, assim... Pegou fogo na fogueira, daí eu fui no banheiro, cara, porra, o fogo pegou sozinho, cara, não sei como, não sei o que, daí os outros já passaram aqui também a mesma coisa e, sei lá, mistérios, galera. Mistérios da mata, vai que é o, sei lá, a lenda da mata. Vai que é o padre que Vai tá que é o botando padre. fogo aí. Mesmo porque já acendeu a lanterna pra lá, que a gente tava no escuro, porque eles que viam um vulto, né? Ah, velho, vi o vulto, mas era um matinho ali mesmo, eu acho. Eu acho. Doideira. Aí, galera, estamos aqui com o pessoal que a gente conheceu no camping aí. Vamos passar o ano novo tudo junto aí. Olha o banquete dos caras aí, velho. 2019, todo mundo aí. Abundância! Só na abundância. Aí, ó. Meu Deus do céu, ó o perigo. E olha aí, agora a fogueira não quer mais pegar fogo, ó. Pra quem a fogueira que pegou fogo sozinha do nada, uma tarde que deu chuva, tudo, não tinha nenhuma labareda, não tinha nada, não tinha nenhum cigarro, não tinha nada perto dela. E agora tem já fogo embaixo lá, tem ó. um foguinho que a gente já acende, que já galera que tá ficou. metendo fogo de tudo quanto é jeito e a fogueira não acende. Aquela hora acendeu sozinho. Tá vendo? Quem vai falar da fogueira aí? Falar. Agora vai. É, apaga. Olha lá, ó. Até ele falou, aquela hora eu acendi, vocês não continuaram com o fogo, agora fica aí, ó. Olha lá, ó, tá apagando. Começou lá de baixo o fogo. E já tu falou que tu viu Você nós viu? Acendeu subindo, fogo? né? Então, filma ela aí, ó. Falando da fogueira Ela que vai acendeu contar a sozinha. história. Fala aí então, como é que foi aí o fogo aí da escuro, fogueira? não dá pra ver. Não, mas tá bom. Não, mas tava ali tomando uma birra pra acender agora. É umas 11h50 da noite. Começou, olha lá, ó, apagou agora de novo. Mas e a hora que acendeu sozinha a fogueira? Do nada, começou a acender, já deu quase 1 metro de fogo, velho. Do nada. Eu vi, Cabreiro mesmo. a gente viu que acendeu a fogueira. Falei, os caras estão acendendo a fogueira essas horas. Da hora, velho. Aí chegamos aqui, ninguém acendeu. Pronto, aí E agora filma lá, agora, né? Tá tentando. Aí, ó, a gente tá tentando acender o negócio. Velho, não vai, né, nem, cara? Não vai É mesmo. mistério aí, o padre da cachoeira que quis acender. Não tinha nada, gente, tô falando. Começou lá de baixo, subiu. Acredito, porque quando eu saí do banho, não tava a fogueira acesa. Daí eu saí do banho, cheguei lá no nosso quiosquinho que a gente tá. Daí conversei com ele, daqui a pouco eu olhei pra um lado e disse, nossa, pior, já colocaram fogo na fogueira. Não. Gente, tava fogo aqui em cima. E o pior é o cara da faca lá que ficou 2 dias cortando lenha pra acender meia-noite. Matando, velho. E daí chega aí, a fogueira pega fogo sozinho e o cara queria dar facada. Quem que acendeu a fogueira aí? Quem que acendeu a fogueira? E ninguém acendeu, cara. Pô. Aí, agora vai! Ê! Agora pegou a fogueira do ano novo aí. A outra fogueira pegou fogo sozinha. Foi ou não foi? Fala aí. Não dá nem pra acreditar, né? Olha aí, ó. Você é louco. Você é louco. A segunda fogueira tá quase pegando fogo no fio lá. Olha lá, velho. E a galera aí do ano novo. Todo mundo aí. Uhul. Daqui ali dá uns 2. Quase 2 metros, né? Aí, agora já era. Uhul. Ó a altura. Aê! Feliz ano novo aí, galera! Uhul! Feliz ano novo! Uhul!